Fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai estar falando da nova Kawasaki 450 2021. Então antes de começar esse vídeo, já deixa seu like, se inscreve e dá um confere também no vídeo da 250 2021, que ficou bem bacana. Então para 2021, pessoal ali, os engenheiros da Kawasaki conseguiram melhorar ainda mais uma moto que já era excelente, já tem uma tecnologia muito boa. Então eles usaram aí uma tecnologia dos Kit A, da suspensão dianteira. Eles ainda fizeram upgrades no motor que melhoraram ainda mais a performance. Trouxeram a embreagem hidráulica cônica, que é uma novidade da Kawasaki para esse ano, que também está na 250. E agora o guidão, em vez de ser aquele com a barra no meio, agora é o Fat Bar, que é um pouco mais grosso. A gente vai entrar nos detalhes do que muda isso, mas são as principais novidades aí da moto para esse ano. E falando do motor, eles começaram pela lateral do pistão, na saia. Eles fizeram uma tecnologia diferente de lubrificação que se chama Dry Film Coating, ou seja, a pintura, digamos assim, não sei a tradução em português, ela permite que haja menos fricção com as paredes do cilindro, e com isso acaba ajudando no ganho de performance. Quanto menos fricção, mais solto rodar ali o pistão, mais fácil da moto conseguir ganhar performance. Já na embreagem, os separadores foi deixado um pouquinho mais largo. Quem nunca calçou uma embreagem, né? Um separador a mais. E essa embreagem cônica hidráulica com mola, que é uma novidade. O que muda nessa embreagem? Vocês podem ver aqui no gráfico, a força do modelo antigo está em cinza. Quando você puxa, ela continua aumentando a força que você tem que impor no manete para debrear a moto. Já essa embreagem, ela tem uma correção por ser hidráulica, aqueles pilotos que forçam mais a embreagem, então ela tem uma variação menor, não precisa ajustar tanto, e você pode ver que o gráfico sobe e já desce, ou seja, você faz menos força quando quase está 100% debreado. Então a gente sabe que na pilotagem, numa bateria longa, numa trilha, seja no que for, você ter esse conforto de ter que fazer menos força para debrear a moto, com certeza ajuda aí no arm pump e no desgaste do piloto. A Kawasaki usa o melhor da tecnologia desenvolvida aí pelos engenheiros da moto velocidade, e eles trouxeram essa nova tecnologia de válvula, do sistema de válvula, que se chama Finger Follower Valve Actuation. O pessoal comentou no vídeo da 250 aí que a KTM já tinha essa tecnologia. Bom, se eles já tinham, eles estão conseguindo ganhar mais performance ainda na Kawasaki. Foi algo que foi desenvolvido na moto velocidade, que permite a moto ganhar mais potência em altos giros, né? Então é uma tecnologia nova que está dando muito resultado para a Kawasaki. Esse sistema de Finger Follower Valve permite que a moto utilize válvulas maiores e um desenho de comando mais agressivo. Tudo isso contribui para as preparações aí poderem ir um pouquinho além e também ela ter mais força. As válvulas de admissão e escape são de uma liga leve de titânio. O pistão vem com o mesmo desenho da equipe Kawasaki de fábrica. O pistão, como eu comentei, vem com a saia ali com esse tratamento anti-fricção, que contribui para o ganho de performance. A embreagem é hidráulica e deixa de usar aquele sistema tradicional de mola. Agora é mola, porém cônico, que é o que permite uma ação melhor, mais precisa e com um desgaste menor. Falando de chassi, a Kawasaki tem o seu, que é líder na indústria off-road, né? Permite um formato mais fino, o chamado slim. Com isso proporciona uma dirigibilidade melhor nas curvas e um excelente feeling e uma agilidade em altas velocidades. Os engenheiros mudaram as dimensões do pivô da balança, a posição da coroa e eixo da roda traseira, e tudo isso ajudou a melhorar o centro de gravidade da moto, ou seja, quanto mais baixo, melhor fica a dirigibilidade da moto. Então são os pequenos detalhes que vão somando para ter uma moto melhor para se pilotar. Falando de suspensões e freio, a suspensão dianteira é de 49 mm, baseada nas tecnologias de Kit A. O que é um Kit A? É uma suspensão de fábrica que custa em torno de $10 mil, onde o diâmetro dela é de 49 mm ou até 52, como já teve da KTM. Então eles basearam na tecnologia do Kit A para essa moto já vir com isso original. Os tubos internos têm as mesmas medidas utilizadas pela KRT, que seria a Kawasaki Racing Team. Ela também vem com um novo desenho do link traseiro chamado Unitrack. E o design do amortecedor traseiro Showa, ele também é baseado na tecnologia dos Kit A's. E freio, ela tem os discos da Breaking, que é excelente, uma marca super conhecida, 270 mm na frente e 250 mm atrás. O que me chamou a atenção é que ele é 10 mm maior do que o da 250 na traseira. E falando dos ajustes da ergonomia da moto, a Kawasaki tem algo que eu acho irado. Eu tenho as pernas compridas e para mim sempre tenho dificuldade na hora de dobrar ali. Se pega um piloto que nem o Lucas Dunka, pode ser ainda pior. Então ela tem a opção de duas regulagens da altura das pedaleiras, onde variam 5 milímetros, pode parecer pouco, mas isso falando de quando você dobra a perna, faz uma tremenda diferença. E ela também tem duas posições da mesa superior, que você pode pôr mais para frente, mais para trás, e pode usar o coxinho virado para frente e virado para trás. Então você tem 4 posições que no total somam uma possibilidade de ajuste aí de 35 milímetros, o que é uma grande coisa. Então você consegue ajustar a moto para sua pilotagem, para o seu tamanho. Isso é uma tecnologia única da Kawasaki, se chama ErgoFit. E falando dos plásticos e banco, foi alterado o banco, eu não sei dizer o que, mas foi mexido, e já os plásticos foram deixados mais finos nas laterais do radiador para você ter uma sensação de perna mais fechada, se tornar mais confortável, não uma Harley no meio das pernas, né? Então eles buscaram fazer a moto que seja fácil deslizar para frente e para trás. Então ao todo a moto tem algumas mudanças, não é tão revolucionária quanto a 250, mas são os pequenos detalhes que fazem a diferença. E falando de preço, ela está a $9.400 nos Estados Unidos, e isso sem o imposto local, que varia aí entre 4% e 12%, e ainda eles cobram uma taxa para a entrega da moto, que é de $410, né, pelo que eu vi aqui no site, isso comprando online. Então, ou seja, não é os $9.400 que a gente vê ali, mas se for converter apenas os 9.400, vai dar R$45.900. Então uma moto dessa, eu chuto que vai chegar entre 55 e 60 mil reais aqui, pelo menos. Isso está incluso o custo de importação, o lucro do concessionário, enfim, tudo mais. Então, assim, é uma baita moto, gente. É uma pena a gente ter uma cotação do dólar tão alta, porque impossibilita aí mais gente ter acesso ao equipamento desse zero. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi um pouco da nova Kawasaki 2021. Moto incrível. Até a próxima, galera!